Começa agora a Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Entrevistas, reflexões e entretenimentos. Prosa Criativa apresenta Arlete Aquino Dalpino e sua equipe. Boa noite! Que bom revê-los. Vocês assistiram os nossos programas gravados? Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Então, nós trazemos aqui entretenimento, educação, muita inovação, né? Vários temas. Então, nós queremos que você esteja conosco, sabe como? Fazendo suas perguntas. As suas perguntas nos ajudam e nos apoiam a prosear com o nosso querido convidado dessa noite. Quem trouxe esse convidado foi o Arnaldo, né? Cada um aqui de nós traz um convidado, indica, uma equipe maravilhosa. Então, hoje nós vamos falar, né, pessoal, do Prozianos. Nós vamos falar de inovação e invenção, não é? Nós vamos falar de tecnologia e ciência. Tantas contribuições, eu nem vou citar o nome do convidado ainda, que eu vou dar esse gostinho para você, Arnaldo. Boa noite. Boa noite, Arlete. Boa noite, Matheus. Boa noite. Boa noite, Babi. Boa noite, Ana. Boa noite a cada um dos ouvintes. E, em particular, boa noite ao meu grande amigo, Hugo Stefânio de Almeida. Ah, já citou o nome. E aí, Matheus? Boa noite. Boa noite. Cadê o Matheus? Tô aqui, tô sem barba, né? Nossa, tá bonito, gente. Eu tô achando ele bonito, sem barba. Não sei vocês aí. Agora posso definir realmente minha idade. Eu sou um garoto de 15 anos. Não, peraí. Tô brincando. É, prazer, né? Prazer, Hugo. Meu nome é Matheus. Eu sou psicólogo. Fui chamado pela Arlete, eu virei amigo dela, agora a gente é amigo. Isso, que bom. E, bem, a gente vai ser introduzido aqui no novo mundo de Bikman, peraí. Gostei dessa. Fico com o papel do Lester. Está aceito, né? E aí, quem mais está conosco, Matheus? É, Aninha. Aninha. É nós. É. Oi, Matheus. Boa noite, Hugo. Boa noite, Arlete. Boa noite, Arnaldo. Eu estou aqui à distância, né? Distância física, mas bem pertinho de vocês. É? E vamos hoje nos deliciar com o Hugo. Vamos perguntar muito. Hugo, eu quero saber muita coisa de você. É importante, né, Ana? Porque a sua área converge com a dele, né? Você também é dessa área de exatas. Física, Hugo, não te falei. É. Só eu e o Matheus, que somos da área de humanas, e aqui na mesa de som, nossa querida, esverdeada, de camiseta hoje, parabéns, do Prosa, nossa querida Babi. Olá, boa noite, hoje eu tô de verde mesmo. Com muita esperança, né, amiga? Isso, exatamente. É isso aí. E aí, Hugo, conte pra gente. Opa. Quem é você? Se apresente para o nosso público. Opa, boa noite a todos. Boa noite, meu grande amigo Arnaldo, Arlete, Matheus, Ana, Babi, boa noite a todos. Muito feliz de estar aqui com vocês, dividir esse momento, poder compartilhar um pouco de conhecimento com vocês, um pouco do que a gente aprende, né, ao longo do... seja da minha carreira, né, enquanto engenheiro, de todas as empresas que eu passei, vivi muito, vivo ainda, né, tecnologia, é um tema que eu adoro, gosto muito, e também a minha vivência enquanto aluno de doutorado do ITA também, né, então eu vejo tecnologia de um outro aspecto, né, depois a gente vai ficar mais claro nisso, a gente vai entrar nisso no detalhe, mas assim, é um prazer muito grande estar com vocês aqui, nossos ouvintes também, é uma oportunidade muito bacana. E se eu me apresentar, então, rapidamente, né, eu nasci numa cidade chamada Barra do Piraí, no interior do Rio de Janeiro, tem, provavelmente meu pai está ouvindo lá agora, beijão para o papai, beijão para a mamãe, beijão para todo o pessoal lá de Barra do Piraí, e fiz faculdade lá, fiz engenharia mecânica, né, graduei lá na Universidade Federal Fluminense, e eu tenho uma coisa que eu costumo dizer, assim, só voltando um pouquinho, que eu nasci no dia 15 de outubro, e que para mim é muito representativo, porque é o dia dos professores, sabe?
Então, para mim, é uma profissão assim belíssima e eu tenho uma honra muito grande de ter nascido exatamente nesse dia. Que para mim, acho que porque eu gosto, assim, porque eu vivo, me representa muito e é uma profissão muito nobre, muito bela. Então, isso para mim tem um peso muito grande nas costas que eu tenho que carregar sempre. E é isso. Então, eu vim lá do Rio, né? Vim para cá fazer mestrado no ITA. Aí tive a oportunidade de fazer MBA também. E na FGV, depois, aí agora estou fazendo meu doutorado lá no ITA também, na parte de engenharia aeroespacial, e aí enquanto carreira, assim, empresas, né, passei um pouco na PSA, Peugeot Citroën, na parte de manufatura, chaparia, vivi lá bastante, vivi um tempinho lá, gostei bastante, aprendi muito, né, que eu acho que o grande objetivo da nossa vida aqui, terreno, e passei também depois pela General Motors, lá em São Caetano. E aí depois vim para cá, vim para a Embraer, onde estou até hoje, continuo trabalhando com tecnologia, nessas empresas todas, né, com exceção da PSA, Peugeot Citroën, que eu trabalhei mais com a parte de manufatura, via tecnologia mais aplicada. E aqui a gente trabalha um pouco também com desenvolvimento de tecnologia, num produto que eu acho maravilhoso, que é o avião, né? Então eu digo que o que mudou a minha vida foi aquele filme do Top Gun, lá de 1986, né? do Tom Cruise, Kelly McGill, Meg Ryan, aquele filmaço lá, que eu digo que mudou muita coisa na minha vida. Que lá aquela moto é maravilhosa, né? Ah, um pensa em avião, o outro pensa em moto. Vamos ver se a gente consegue equilibrar isso aqui, né? Eu já diria que a Kelly McGill é muito bonita. Meg Ryan tá muito bonito também lá. Além dos F-14 maravilhosos lá. O que você acha, Matheus? Um tá falando de avião, o outro tá falando de moto. Olha, isso foi... Opa, eu tô fechadinho? Tá fechadinho ou tá falando? Eu... Uhum. Tá me escutando? Tô ouvindo, tô ouvindo. Pelo menos tô. Na verdade, foi essa década foi na década de 90. Eu tenho muita pouca memória com relação a isso. Eu lembro do Top Gun, mas talvez eu seja refrescado com o remake que provavelmente vai ter. E... eu gostaria de botar uma reflexão com relação à discrepância da tecnologia daquela época com o agora, o salto que teve a partir daquele momento até agora. Você gostaria de pontuar algumas coisas com relação a o que você sentiu que houve influência com relação a você, de falar, putz, cara, eu acho que eu participei disso... Eu mudei esse ponto, apesar de não ser um protagonista, né? Porque a empresa é um todo. Bem, a pergunta fica no ar, não necessariamente precisa dar detalhes. Olha, vamos dizer assim, no mundo aeronáutico, né? A gente costuma classificar as coisas como os caças, né? Que foram apresentados lá como o F-14, né? É um caça de... a gente está falando de quarta geração ali, né? Então, é um caça que tinha um pacote de tecnologias ali que ainda estavam ótimas para aquele momento, o mundo tinha coisas parecidas naquele momento, mas o mundo daquilo lá para cá, realmente, é como você contou, mudou muito. Então, entrou muita eletrônica, entrou muita sistemas computadorizados. Então, o piloto, por exemplo, agora tem mais foco... na missão, e menos foco no equipamento, como ele tinha naquela época nos F-14 lá atrás. Porque hoje você tem tantos sistemas e tantas coisas lá dentro que você vê que assim, o computador está te ajudando a pilotar. O computador de bordo está te ajudando. Está tudo ali no computador. Muita coisa facilitou para o piloto para que ele possa focar realmente no cumprimento da missão. E aí é onde que a gente vê os aviões aí geração 4,5. Né? Então, por exemplo, o Gripen, que foi selecionado pelo programa da Força Aérea Brasileira, já é um avião de geração 4,5. Né? Então, ele já tem uma série de novas tecnologias, novos features ali tecnológicas que foram aparecendo, que foram incorporadas, que transformou esse avião, né, numa geração 4,5, mas que ainda não é a 5, como é o F-22, o F-35, que são esses aviões que estão mais em voga agora, nesse momento. Né? Então, o F-35 principalmente, né? A gente está falando muito em F-35, que vai substituir aqueles aviões que estavam lá. Né? Aqueles aviões que estavam hoje nos portas-aviões vão ser substituídos pelos F-35. E aí, que você fala, ah, pô, quinta geração. Então, tá bom, o que é a quinta geração? Quinta geração,
uma das características principais, além dessa automação ainda maior, né, esse nível de automação ainda maior, você começa a ter também o que eles chamam de característica stealth, né, que é aquele avião que você não vê mais, que o radar não consegue mais capturar. Então, isso já é uma característica, e isso é construído não só com uma geometria totalmente diferenciada ali do avião, mas também como uma utilização de materiais diferentes. Né? Então, assim, para que isso a gente tivesse isso nesses aviões hoje, né? Essas pesquisas, esse desenvolvimento de conhecimento, de tecnologias, que já começaram lá atrás, nos levaram a esses aviões hoje de quinta geração. Então, você vê que tem um hiato muito grande. E aí eu digo assim, ah, se um avião de quinta geração bater de frente com um avião de quarta geração, muito provavelmente não vai ter muito para que o avião de quarta geração possa fazer. Eles estão muito atrás em termos de tecnologia. Né? Então, realmente tem um hiato muito grande. Né? E assim, esse é mais o mundo aeronáutico. E se você pegar o mundo automobilístico também, você vê que, cara, apareceu muitas coisas no mundo automobilístico também. Muitas outras coisas que nos carros da década de 80 não tinha, e hoje a gente tem ali disponível. Por exemplo, a direção hidráulica, airbag, a parte lá de freios ABS, freio a disco, você tem câmbio automático, semiautomático. Hoje, eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver Fórmula 1 mais recentemente, eles estão usando muito agora esses câmbios semiautomáticos, né? Que são as paletinhas que ficam atrás do volante, que só faz assim, né? E troca. Né? E isso já está disponível em alguns carros aqui fora. Né? E isso é uma tecnologia lá da década, lá de, na verdade, 70, né? Até antes do filme do Tom Cruise lá, mas e foi sendo desenvolvido ali, no de 80, no, e 90 parece que essa tecnologia já estava disponível na Fórmula 1, já para começar, de fato, ser um diferencial tecnológico, e parece que em 95 ou 93, agora se a memória não me falha, um desses dois anos, tá? Todos os carros da Fórmula 1 já tinham essa tecnologia embarcada, já não era mais um diferencial. E esse então é um ponto importante, né? A tecnologia, você navega no oceano azul da tecnologia enquanto você que desenvolveu está lá na frente. Mas aí vem o seu concorrente, vê o que você está fazendo de diferente, corre atrás do prejuízo, e aí chega um determinado momento que aquela tecnologia se torna uma referência básica a partir do qual todo mundo vai buscar uma nova referência, uma nova tecnologia disruptiva. Ou seja, ela chega num determinado momento que ela já não é mais tão disruptiva e tão diferencial, como é mais ou menos o que aconteceu com isso daí, né? O câmbio semiautomático lá na década de 90. Né? Então, hoje já não é um grande diferencial, mas foi naquela época. Né? Então, muitos carros ali, muitos pilotos venceram por conta disso daí. Hugo, isso ajudou muito alguns pilotos. Hugo, você fala, pode comentar sobre o papel da inteligência artificial nessa evolução? A inteligência artificial, eu vejo, assim, ela é um pouco mais recente, tá? Vamos dizer assim, ela trouxe coisas que podem se tornar perigosas, né? Se a gente pegar alguns filmes lá, como, por exemplo, Exterminador do Futuro, coisas aí do tipo, aí você olha assim e fala, nossa, cara, a inteligência artificial vai acabar com o mundo, entendeu? Então, assim, então tem, vamos dizer assim, tem alguns limites éticos ali envolvidos, né? Mas envolvidos com essa parte da inteligência artificial, mas ela realmente vai trazer grandes inovações para o mundo. Eu diria que hoje, assim, como eu observo, né, então ela está presente em poucos produtos, produtos menores, produtos que ainda não fazem, assim, que não colocam uma vida em risco, tá? Isso que eu estou querendo dizer. Então, por exemplo, se você pensar num carro, num avião, a inteligência artificial provavelmente ela vai estar lá no futuro. Né? Então, as máquinas elas vão estar pensando. É isso que é mais ou menos a gente está querendo dizer. Né? Então, a máquina ela vai estar conseguindo receber um volume gigante de informação, processando aquele negócio todo e tomando uma decisão. Tomando uma decisão, ao invés do piloto tomar a decisão, a máquina vai tomar essa decisão. Só que para colocar isso ainda, né, em alguns produtos em que envolvem vidas humanas, aí eu acho que ainda a gente ainda tem que testar bem as coisas, avançar o nível de maturidade. Mas eu acredito sim que é uma tecnologia que veio para ficar. Inteligência artificial hoje tá aí, ela vai fazer a diferença, está fazendo a diferença em alguns produtos menores, né? não esses produtos ainda extremamente complexos, que envolvem principalmente vidas humanas. Mas se você pegar, por exemplo, eu lembro que eu estava lendo sobre um teste que eles fizeram,
que estavam querendo, com inteligência artificial, né, que estavam com a ideia de simular um advogado. Esse teste foi feito lá nos Estados Unidos, né? Então, o que, que eles fizeram? Eles colocaram, fizeram um software de inteligência artificial, de programação, alimentaram esse software com uma base de dados gigantes sobre leis, sobre diretivas, sobre tomadas de decisões em relação ao advogado, sobre um monte de coisas, e deixaram o software aprender a lidar com aquele bando de informações que chegaram para eles. E aí, o que, que eles perceberam? Qual foi o teste deles que eles fizeram? Falaram assim, vamos colocar esse software aqui de inteligência artificial para poder simular um advogado. E aí pegaram uma pessoa comum, várias pessoas comuns, na verdade, né, os testes, e foram colocou para conversar com essa inteligência artificial. Só que a pessoa não sabia que do outro lado era um software, né? Ela estava achando que estava conversando com o advogado. E essa inteligência artificial resolveu vários dos problemas que foram questionados para essa pessoa. Né? Então, aí depois, né, foi comentado que era um teste, que na verdade era um advogado, e que não era um advogado, né? Não era uma pessoa, mas sim uma inteligência artificial. Então, assim, ela tem um potencial muito grande, muito grande. Eu acredito que sim, um potencial gigantesco. E mais ainda em algumas aplicações, né, a gente ainda tem que estudar mais, gerar mais conhecimento. Isso que você descreveu, perdão te interromper, Hugo, isso que você descreveu chama-se teste de Turing. Certo? E aos nossos ouvintes, eu queria aproveitar e sugerir o filme O Jogo da Imitação. Peraí, repete para mim. Repete, muito bom. Por favor. Isso dá uma ideia da época em que a inteligência artificial começa a ser desenvolvida. Exatamente, exatamente. Ou seja, lá na guerra, Segunda Guerra Mundial, Jogo Alan da Turing. Imitação. Ah, tá. Jogo da Imitação. Eu teria sugerido o Ex Machina, mas esse aí eu acho que ele leva o lado pessimista da ideia, né? Então, eu acho interessante a construção da IA, né? Como consciência é complicado afirmar, né? É difícil construir uma consciência com relação a uma máquina. Você pode adquirir leis, padrões que você consegue singularizar em certas situações. Juridicamente, eu acho isso um salto bem, como é que eu posso dizer? Acho que ainda é uma ideia muito jovem para se colocar literal, assim, até porque se você aderir a uma questão como verdade para a máquina, ela vai defender de qualquer forma, e às vezes não é. E essa variável, ela é encoberta. Como estruturar isso numa máquina ainda eu acho complicado. Apesar tem detector de mentira, tem detector de hormônio, ainda assim é instável, né? Não é? Mas em relação a outras coisas que você comentou sobre carro, sobre a própria, eu não sei se pode citar, mas a Siri, a Alexa, são programas de pesquisas, de estudo, elas têm uma construção de simpatia, de fala, que traz um aconchego, né? Que você se sente como se fosse uma pessoa ali próximo. E isso é muito louco, cara. Isso é uma coisa que eu não imaginava, né? Eu jogava Cyberpunk 2077 e a construção da realidade da época dos anos 80, imaginando, né, o nosso futuro, é completamente divergente. A gente nem imaginava que a gente teria celular e que ele era um material tão versátil quanto atualmente, né? Acho... Matheus, vou te falar, preciso dar uma cortadinha em você, Matheus. Eu entendo. Corta aí. É que nós temos comentário aqui do Rodrigo Costa, dentro dessa linha da inteligência emocional, artificial. E ele faz uma pergunta. O Rodrigo Costa fala, esse software de similar decisões jurídicas foi realizado pela IBM Watson. Ótimo exemplo de aprendizagem de máquina e deep learning, evolução da inteligência artificial. Faz sentido, Hugo?
Isso aí mesmo, isso mesmo. Baseado no que o professor Arnaldo tinha comentado, que é a questão do teste de Alan Turing, né? Foi muito baseado naquilo lá, mas é isso mesmo. Bom que ele embasou em relação a quando foi feito, né? E a empresa que foi feita também. Esse teste que eu tive acesso agora, que é esse, né? Que você comentou, é mais recente, né? Mas é isso aí. E o Rodrigo, ele faz uma pergunta, e também depois tem uma do Aécio também. Rodrigo fala, qual a diferença entre ciência e tecnologia? E quando vamos superar... É muito bom, mas eu vou inventar com mais uma dele. Opa, vamos lá. E quando vamos superar o gap entre as universidades e empresas para tornar as invenções em inovações que impactam a sociedade? Ficou claro, Hugo? Excelente pergunta, sensacional. A palavra é sua. Se eu pudesse, eu dava um chocolate para ele agora. Essa pergunta é maravilhosa. Então, vamos lá. Aí que, assim, quando a gente fala de tecnologia, é bom que a gente conceitualize as coisas, né? Então, isso é uma coisa muito importante. Porque, assim, o que é tecnologia? Vocês já pararam para pensar? O que é tecnologia? Antes de dizer o que é tecnologia, a gente precisa entender uma coisa. O que é o conhecimento? E aí fala, pô, conhecimento com tecnologia, vocês vão entender. Então, primeiro, para a gente chegar no nível de tecnologia, a gente tem que desenvolver um determinado conhecimento. Tá? Então, o conhecimento é a base para a geração da tecnologia. Tá? Então, o que que acontece? Esse conhecimento, e onde está esse conhecimento? O conhecimento sai da cabeça das pessoas, e principalmente das universidades, dos centros de pesquisa. Então, por exemplo, professor Arnaldo, PhD, professor do ITA, já gerou inúmeros conhecimentos. Eu hoje, no meu doutorado, também estou gerando conhecimentos. E esses conhecimentos, quando eles forem aplicados, eles vão gerar uma tecnologia. Então, essa é a diferença das coisas, né? Então, enquanto eu estou gerando o conhecimento e não o apliquei, ele é apenas um conhecimento. Ele pode estar no papel, na minha caneta, ou no meu computador, na minha cabeça, ou no meu computador, ou está escrito em algum lugar, mas ele ainda não é uma tecnologia. Ele vai gerar uma tecnologia, a partir do momento que eu tirar ele daquilo ali, ele se tornar aplicado em alguma coisa, uma coisa prática, sei lá, em alguma outra coisa que possa ser mais palpável, que possa gerar algum retorno para uma pessoa, né? Então, eu gosto de dar um exemplo aqui para a gente substanciar, que é o seguinte, pensa no talvez um dos grandes heróis brasileiros, tá? Que eu gosto de sempre de citar quando eu faço essa pergunta, isso para mim é maravilhosa essa pergunta, que quando a gente pensa em engenharia aeronáutica, né? Quando a gente pensa em aeronáutica, a gente fala o quê? Santos Dumont. Né? Então, Santos Dumont, o que ele deixou para a humanidade? Ele deixou o conhecimento da aviação, o conhecimento de você poder gerar alguma máquina mais leve que o ar e que pudesse voar, mais pesada que o ar e que pudesse voar ao mesmo tempo. Então, é um conhecimento fantástico que ele gerou. Isso ele descobriu que você precisava de velocidade e precisava de uma asa, de um formato determinado lá, que desse a força para fazer voar. Mas assim, esse é o conhecimento, isso é o que ele gerou. E aí, o que ele fez? Ele deu um passo além. Ele não só não gerou o conhecimento, ele gerou um protótipo desse conhecimento, que é o 14 bis. Então todo mundo aqui de São José, que é de São José, provavelmente já teve a oportunidade de, quem não é de São José, deixa o convite para poder ir lá no Parque Santos Dumont, ali na Vila Diana, onde tem um protótipo ali, uma réplica do 14X. Então, é fantástico de você ver o que ele pensou e o que ele materializou. Na hora que ele materializou, ele gerou um monte de tecnologias, tá, que pudesse construir aquele protótipo ali. Tá? Então, ele aplicou aquele conhecimento e aí gerou a tecnologia. Tá? E o resultado daquela tecnologia é um produto que é o 14bis. Não era um produto que ele vendeu, ele não ganhou dinheiro com isso, mas é um produto. Então, ele deixou para a humanidade como grande legado, e por isso que eu acho que ele é um grande herói brasileiro, a gente tem que reconhecer os nossos heróis, eu acho que o valor, o imenso valor, não só para o Brasil, mas para a humanidade que ele deixou, entendeu? E que foi gerar esse conhecimento, né? Que é a base de tudo. E ele, como cientista, gerou esse conhecimento e deixou para a gente como legado. E muita gente, o mundo inteiro, aprendeu com isso daí. E aí, em 1950... Um outro, para mim também, um outro herói brasileiro, né? A gente está falando do Marechal do Ar, Casimiro Montenegro, que fundou o ITA em 1950. Para quê? Para perpetuar esse conhecimento aqui dentro do Brasil. Para dar a oportunidade para o Brasil de construir tecnologias a partir do conhecimento aeronáutico
que foi gerado lá atrás e outros conhecimentos que também foram gerados em cima daquele conhecimento inicial de Santos Dumont. Então, muita coisa aconteceu, muita coisa foi aprendida, né? Então, assim, um grande herói brasileiro também. E instalou aqui no Brasil a fonte a partir do qual vai começar a ter um conhecimento que vai gerar outras tecnologias, que vai gerar produtos e tal. E aí, em 1958, para mim, outro herói brasileiro também, que merece todo o respeito, toda a nossa admiração, que é Osiris Silva. Ele entra como aluno do ITA, em 1958, para poder pegar esse conhecimento e aplicar na prática e fundar a Embraer em 1969. Então, aí a gente tem um limiar. E o limiar é o seguinte. Então, a gente começa com o conhecimento, que foi fundado lá. Aí você tem Santos Dumont, Casimiro Montenegro, ITA, professores do ITA, todo mundo que participou. Aí o Osiris Silva foi lá, pegou o conhecimento, e junto com a equipe dele, eles geraram várias tecnologias com esse conhecimento, e essas tecnologias são para gerar um produto, né, que é o produto o avião, né, que aí a gente tem aí o Bandeirante, tem o Xingu, o Bandeirante, depois Brasília, entre outros, várias aeronaves aí, que na época dele. E depois, e aí teve a outra sacada. A sacada é a inovação. É o próximo passo. Né? Então, qual é o próximo passo? É gerar riqueza com essa tecnologia. Então, isso é inovação. Então, a inovação, para que haja inovação, a gente precisa gerar riqueza com esse conhecimento, precisa gerar frutos com esse conhecimento. Enquanto você gera apenas um produto e não comercializa esse produto, não entrega esse produto para as pessoas, para que elas possam usar e usufruir desse produto, ele é apenas um produto. Ele não é, ainda não é uma inovação, ainda não é alguma coisa que vai gerar receita, que vai gerar renda, que vai gerar uma empresa com 18 mil funcionários, da qual eu tenho muito orgulho de trabalhar, e que está aí, sustentando a vida de muitas pessoas, muitas famílias, diretas e indiretamente. Então, assim, esses heróis brasileiros construíram tudo isso, e cada um em uma das etapas, né? E aí a gente percebe como é importante, né? Indo para a segunda pergunta que você comentou, como é importante que haja uma sinergia entre o conhecimento que vem das universidades, junto com a tecnologia, e aí tem um limiar, né, entre universidade e a própria empresa, entre a universidade gera o conhecimento até as primeiras aplicações para gerar as tecnologias. Entendi. E a empresa, né, a indústria, ela vai até um determinado ponto que ela pega essas tecnologias e torna ela rentável. Né? E aí você tem até finalmente a questão do negócio em si, né, onde você tem o produto. E aí você tem outras coisas depois envolvidas, né? Que é a parte comercial, o marketing, e etc, etc, etc. Mas essa outra parte, não vamos entrar no mérito aqui, vamos entrar mais na questão dessa interação, né? De tecnologias. Só que uma coisa que é importante, né? A gente sempre tá ciente que, assim, toda tecnologia, ela tem um timing também, né? A tecnologia tem que estar disponível na hora certa, no momento certo. Então, essa é uma, vamos dizer assim, uma necessidade de que a indústria e a universidade, elas têm que falar mais ou menos a mesma língua num determinado momento, para que a tecnologia possa estar disponível. Deixa eu te interromper um segundinho. Para gerar um negócio. Opa, claro, Arnaldo. Vamos lá. Uma das características mais brilhantes do pensamento do Casimiro Montenegro é que ele, para criar a indústria aeronáutica que ele planejava no Brasil, ele começou por uma escola. Isso aí. Né? Você precisa criar o material humano necessário para fazer alguma coisa funcionar. Isso aí. Isso mesmo. Outra coisa muito interessante que vem na linha do que você estava comentando é a história do Osiris Silva. Né? Eles aproveitaram, o Osiris Silva e os outros fundadores da Embraer, uma descida do então presidente da República, se eu não me engano era o Médici, em São José dos Campos, que era algo inesperado, para convencê-lo a criar a Embraer. Isso aí. Tá? São situações muito interessantes que aquele pessoal que tinha se formado no ITA, naquela escola que tinha sido imaginada pelo Casimiro Montenegro, eles tiveram o acesso, num momento crítico, ao presidente da República. Então, aquilo que você estava falando, né, o timing,
a tecnologia disponível, a oportunidade, tudo isso junto foi essencial. E aí nós conseguimos também descobrir uma fatia de mercado que não estava sendo explorada pelas gigantes da indústria aeronáutica. Certo? Então, a Embraer pegou aquele filão de aeronaves de transporte regional e tinha só como grande competidora, essencialmente, a Bombardier, né? Que é canadense. Então, é uma sequência, mais ou menos como você havia dito para a gente, é uma sequência de fatos que te levam em direção ao sucesso. Então, o sucesso da Embraer começa com a ideia do Casimiro Montenegro, como você bem colocou. E é essa ideia de produzir mentes antes de produtos que ele tinha, também foi essencial. E a partir daí, todo o processo de desenvolvimento que você faz parte nas duas pontas hoje em dia, certo? Você faz parte como doutorando no ITA e faz parte como engenheiro da Embraer. Uma das perguntas que a gente recebeu dos nossos ouvintes diz respeito a aerodesign. O que você acha desse tipo de competição? Você pode explicar o que é aerodesign para os nossos ouvintes e explicar que tipo de competição acontece? Então, o aerodesign, ele é uma competição que estimula, né, essa busca do conhecimento e a aplicação desse conhecimento, né, em pequenos produtos menores, né, maquetes menores, e que vão voar. Né, isso é legal. Então, as universidades, elas se... aí tem várias promoções, né, o CTA promove, a própria Embraer também promove, tem outras indústrias aí que promovem justamente para que as universidades possam, dentro dos seus, junto com seus alunos, né, junto com seus professores associados, ali os professores de aeronáutica e tal, ou de outros cursos de mecânica, que normalmente são próximos, eletrônica e coisas afins, áreas afins, que eles possam desenvolver alguns protótipos de aeronaves. Né. E aí o aerodesign, ele deixa, ele tem algumas categorias, e aí você pode colocar o seu protótipo de aeronave, né, mas aí são aeronaves pequenas, em escalas bem menores, não é uma aeronave grande, como o KC-390, uma aeronave gigantesca, mas são protótipos, né, são aeronaves menores em que você possa testar várias coisas, e uma dessas coisas aí que você coloca é assim, como que você conseguiria produzir um avião, como você conseguiria desenvolver um avião, projetar um avião com aqueles recursos que a universidade tem, né, então talvez essa seja o grande ponto aí, porque em torno disso, né, em torno dessa vontade de projetar e participar de uma competição, que é o aerodesign, as universidades, cada uma, né, com seus centros, lá, com seus alunos, elas desenvolvem alguns processos internos, elas buscam conhecimento para desenvolver, por exemplo, projeto de uma asa, projeto de uma fuselagem, então elas vão lá buscando, né, essas oportunidades, esses processos, ferramentas novas, metodologias novas, vão juntando coisas também que já existem para poder fazer uma maquete de uma aeronave. Né? Aí tem todas as regras lá, né, da questão do próprio aerodesign. E depois, uma vez por ano, né, aí parece que acho que durante a pandemia teve algumas dificuldades aí e tal, mas uma vez por ano o pessoal se reúne aqui em São José e realiza as competições. Né? Então, para cada avião que é inscrito, né, eles passam pelos testes lá, pelas inspeções que tem que ser feitas, né? São realizados, as universidades geram relatórios, né, e esses relatórios são enviados para a equipe técnica lá do evento, né, que os organizadores do evento, eles analisam os relatórios, então é uma espécie de um go ou no go nesses relatórios também. Apresentação tem de uma projeto. Outra... Oi? Desculpa. Apresentação de projeto. Isso, tem apresentação do projeto, onde o pessoal mostra o que foi feito, as tecnologias que eles usaram,
Isso gera todo um aprendizado, né? Porque, perceba, um dos grandes baratos ali, talvez não sejam grandes tecnologias que vão surgir dali, mas talvez um aprendizado das pessoas, né, que vai ficar ali, que vão ser provavelmente futuros engenheiros aeronáuticos ali, futuros engenheiros que vão trabalhar nas indústrias ou vão voltar para a universidade, que viram um monte de coisa, aprenderam com outra universidade, viram com conhecimento, levaram para sua universidade de origem, sua universidade de origem subiu um nível de conhecimento, às vezes dando certo, às vezes dando errado, isso é o protótipo, né? Então, às vezes, tem até casos engraçados, às vezes, né, que a gente vê lá que um avião ficou longe, muito longe de cumprir a missão. É, mas, tem assim, uns casos em comum. Um dos que chamava sempre muita atenção. Deixa eu só te pedir, Matheus, deixa eu pedir uma licencinha para você, claro. Falar uma coisa aqui com o Hugo, para não ficar assim muito distante, porque nós é um assunto atrás do outro, porque eu estou impactada aqui com você, eu estou aqui, já mandei para vários amigos, vem ver, Hugo, que você vai enlouquecer. Só para a gente não fugir muito, porque nós vamos abordar outros assuntos, nós temos uma pergunta do Aécio, que é o nosso ouvinte aqui, fiel todas as semanas, e ele faz a seguinte pergunta: o que dizer da tecnologia de ponta nas indústrias, onde o desemprego, que já é grande, influenciaria direta ou indiretamente nos seus empregos? Ixi, essa é difícil, hein? Essa é difícil. É difícil, né? Mas ela é sua. Essa é difícil. Essa, deixa eu ver se dá para espalmar para alguém aqui, porque essa é difícil. Mas assim, vamos lá então. Essa questão da empregabilidade, né? Então é um assunto sempre muito delicado, né? Então a gente tem que tomar muito cuidado para não gerar também ansiedades aí. Então, assim, eu estou falando é a visão do Hugo, tá? Então, eu costumo sempre, quando eu sou interpelado com esse tipo de pergunta, eu costumo dizer o seguinte, né, responder da seguinte forma. Olha, quantas revoluções industriais que a gente já teve no mundo? A gente teve, essencialmente, 3, e estamos vivendo a 4. Né? Então, a primeira revolução industrial, a gente está falando de 1780, coisas lá atrás. Tá? Então, vários conhecimentos que os cientistas daquela época lá desenvolveram, né, várias equações, modelos matemáticos, eles começaram a tomar vida na primeira revolução industrial. E o que apareceu naquela primeira revolução industrial? É a máquina a vapor, o tear apareceu naquela ocasião, mas o meu ponto é em um tipo de tecnologia específica, que era a tecnologia da engenharia mecânica. Então, ali a engenharia mecânica, né, e tudo que está envolvido em torno da mecânica, ganhou muita força. Ganhou muita força. Deu aquele boom, né, no mundo e transformou o mundo da forma como a gente vê. E essas transformações, em todas as outras versões ali, né, todas as outras revoluções industriais que houveram, essas transformações também aconteceram. Então, quando a gente fala 100 anos depois, em 1800 e pouco, né, 1870 aproximadamente, a gente começa a falar na segunda revolução industrial. O que aconteceu na segunda revolução industrial? A gente tem exatamente o advento do que seria o conhecimento, de novo, saindo dos pesquisadores, caras como Faraday, Watts, Maxwell, aí aparece Tesla, aparece Thomas Edison, foram grandes nomes da segunda revolução industrial e que colocaram elétrica, né, a engenharia elétrica. Então colocaram um novo elemento ali. O engenheiro mecânico deixou de existir? Não. Mas surgiu um novo, que é o engenheiro elétrico. Engenheiro não é elétrico, é eletricista. Engenheiro eletricista. Isso é uma coisa que eu sempre me puxo a orelha para me... A gente não pode errar essa, mas assim, sempre engenheiro eletricista. Então apareceu tudo em torno de uma nova cadeia, né? Um novo âmbito, uma nova forma de pensar e de fazer as coisas. Então, aquele filme lá do Charles Chaplin, né, Tempos Modernos, mostra muito isso, a questão de quais os impactos da engenharia elétrica dentro do mundo, né, dentro do contexto daquela época. Então, a gente tem aquela questão de você fazer as coisas agora mais mecanizadas, a linha de montagem. Então, ele ia ficar até apertando parafusos, assim, um atrás do outro, porque tem uma esteira que é um conjunto de mecânica com elétrica, que passa, e aí você tem que ficar apertando os parafusos lá. Então, é isso que ele mostra. Então, surgiu uma nova frente, ok? E aí a gente vai para a terceira revolução industrial, aí a gente já está falando pós-guerra, né, 1900 e pouco, onde surgiu o quê? A partir de computação. Onde surgiu a computação, onde começou a surgir a automação. Aí, de novo, a engenharia elétrica deixou de existir? Não.
A engenharia mecânica deixou de existir? Não. Mas surgiram outras oportunidades. Surgiu a parte de computação cada vez mais forte. Surgiu a parte de automação, né, cada vez mais forte. Então, isso começou a, vamos dizer assim, juntar tudo que existia em termos de tecnologia e tornar as coisas um pouco mais complexas também. Isso também é verdade. Então, antes você tinha só uma engenharia, hoje a gente, aí depois na segunda revolução, mecânica mais elétrica, agora você tem mecânica mais elétrica, mais automação, mais computação, e a gente chega na quarta revolução industrial, que a gente data mais ou menos de 2014, tá? Na Alemanha, onde foi que apareceu esse pela primeira vez esse termo, se eu não me engano, deixa eu me lembrar o nome aqui, Schwartz, foi o pesquisador alemão que ele falou isso daí pela primeira vez, né? Que a gente está vivendo a era da quarta revolução industrial, onde além dessas coisas todas, né, a gente tem uma integração homem-máquina cada vez mais forte, várias outras coisas que foram aparecendo. Mas qual é o meu ponto? Surgiram coisas novas, né? Outras talvez vão deixar de existir, mas o mundo vai também se abrir para novas oportunidades. Então, qual é o meu ponto? O engenheiro mecânico, que tinha aquela mentalidade lá de séculos atrás, ele vai precisar rever a sua mentalidade. Provavelmente a engenharia mecânica não vai ser a mesma que a gente tinha naquela época. A engenharia elétrica também não vai ser a mesma. Hoje a gente está pensando em produtos, né? Hoje a gente está pensando em robôs que acoplam as duas coisas. Então, eu acho que um dos... Assim, o perfil do novo profissional é justamente ser um pouco mais multifuncional. Mas deixa eu entender uma coisa. Já que você está falando disso, conta para a gente, assim, dentro desse contexto, qual o impacto que você poderia citar que vai trazer inovação para as pessoas? Assim, para um ouvinte que não é dessa área, como eu. Como que isso pode impactar? Porque, não sei se cabe trazer, né? Mas a gente percebe que as pessoas, em geral, gostam do que vem por aí. Teve uma semana aqui que apresentaram para a gente um avião, que eu não me lembro o nome, Tetê, Arnaldo, que eu não estou conseguindo lembrar o nome. Não sei se a Aninha lembra-se, ou o Matheus, que ele vai fazer um percurso curto, né, no Rio de Janeiro, em São Paulo. Daí eu já perguntei de cara, isso é acessível para todos? E cabem quatro pessoas, né, quatro tripulantes, uma coisa assim. E a é outra, uma espécie de VANT, veículo aéreo não tripulado. Isso. Aí eu na minha área, fico pensando assim, eu recebo muitos adolescentes no consultório, eu acho que o Matheus também, né, ou pais, que ficam impactados, ficam curiosos, que os filhos gostam dessa área. E eles associam isso ao celular, associam isso à inovação que vem através do computador. Mas, no nível mais popular, digamos assim, que é o meu, como que isso está trazendo benefícios e malefícios para a nossa sociedade? Você vê isso ou não? Hugo, antes de você responder a pergunta da Arlete, eu queria que você, complementando o que você vinha falando, mas a gente estava, você estava num nível muito alto, né? A gente está falando de engenheiros. Eu estou pensando, o problema da empregabilidade, ele afeta principalmente o operário não qualificado. Então, nesse caso, como é que ficaria a situação para o empregado não qualificado? Aí são duas perguntas, a minha e isso, a sua. Não. Então, responde, por favor, primeiro a da Arlete, tá certo? Vamos ser cavalheiros aqui. Responde a dela primeiro, porque senão eu vou apanhar em casa. Não vai nada. Não, olha, gente, no ar, ao vivo, ele falando uma coisa dessa... Você vai no... Como chama aquele da mulher? Tem do homem também. O quê? Casos de família? Casos de família. Gostei, Matheus. Por isso que é um programa que pensa fora da caixa, viu, Hugo? Às vezes acontece, né, Aninha? Umas coisas aqui, né? Mas me defende aí, mulher. Me defende. Lógico, com certeza, você tem toda a razão. Ah, mas a semana que vem, sábado, eu vou na sua casa. Então, eu preciso agradar você, Arnaldo.
Posso falar você não, Arletinha. Verdade. Estamos ansiosos por recebê-la, por falar nisso. Bom, o programa que pensa fora da caixa dá uma desviada assim mesmo. E aí? Ai, ai. Olha, eu vou te dizer o seguinte, como a gente está vivendo um boom dessas tecnologias, a gente está vivendo coisas completamente novas que vão aparecer. Você imaginaria que hoje ia ter pessoas ganhando milhões sendo influenciadores digitais? É verdade, é verdade. Tipo, antigamente a gente chamava de youtubers, agora já são influenciadores digitais. Então já se normalizou um tipo de profissão nova. Era uma fala mal feita, era uma fala de profissão ruim, né? Ah, papai, você é youtuber. O pai agora, queria não, jogar a criança pela janela e falou, não vai. Vai fazer faculdade. E, de repente, dá certo, né? É um espaço em comum que foi criado. Assim, tá surgindo muita coisa nova. Ao mesmo tempo que algumas portas vão se fechar, outras vão se abrir. Então, assim, as engenharias tradicionais, os técnicos tradicionais, eles também vão ter que se reinventar. Vão ter que, assim, correr um pouco mais atrás e entender que tem um novo mundo, né? Que tá chegando um monte de coisa diferente, principalmente com automação, conectividade, coisa de 5G, coisas sustentáveis também, isso tá vindo com muita força. Então, assim, não dá para fechar os olhos para essas coisas, sabe? Então, o profissional ele vai ter que ficar mais ligado nesses aspectos. Então, buscar cursos, buscar treinamentos. Mesmo o cara que está fazendo, por exemplo, uma engenharia mecânica, que já é um curso bem tradicional, as próprias universidades também vão ter que perceber que elas vão ter que dar uma certa adaptada, né, para preparar melhor os profissionais para esse novo mundo que está chegando. E aí os cursos técnicos, os SENAIs, por exemplo, e outras instituições, elas também vão ter que ter assim, essa virada de chave para perceber que tem um monte de coisa nova vindo. Né? Uhum. Então, assim... E tudo isso daí também gera uma oportunidade de negócio. Então, se você perceber que você tem alguma coisa que você possa pensar, que possa melhorar em 5%, 10%, assim, o consumo de alguma coisa da natureza, isso é sustentável. Né? Se eu puder desenvolver um produto que eu vou, nesse copo de água aqui, ó, se eu puder desenvolver um copo, né, que eu gaste menos do recurso da natureza, isso é sustentável. Eu preciso ter universidade para isso? Provavelmente a universidade vai te dar o subsídio, vai te dar as tecnologias, vai te dar o conhecimento. Mas isso vai ser a busca do profissional, não vai ser só na universidade, ele vai ter que começar a olhar para fora também. Né? Vai ter que começar a ter uma visão um pouco mais abrangente de que o mundo está ficando mais complexo, mais integrado. Né? Então tem mais coisas conversando ao mesmo tempo. E vai surgir oportunidades, mas tem outro lado também, né? Então, se você focar muito a sua carreira em coisas que forem talvez mais automatizáveis, eu acho que você corre um risco maior. Então, cada vez mais o que você puder ser substituído por máquinas, eu acho que o risco é maior, né? De você ficar sem emprego à medida que vai entrando as tecnologias justamente para automatizar as coisas, fazer os processos. E assim, não dá pra gente comparar com uma máquina de fazer a mesma coisa na mesma velocidade que uma máquina faz. A máquina vai fazer muito mais rápido. Inegável. E então, tem até nesse artigo do Schwartz que ele fala lá que, por exemplo, na montadora da Volkswagen na Alemanha, a gente tinha muito mais máquinas em 1980, tipo 10 vezes mais máquinas, e a gente chegou na década de 2010 com a mesma quantidade de máquinas e seres humanos. E a tendência é que diminua seres humanos e aumente as máquinas. Por quê? Você está fazendo máquinas para poder, né, substituir os seres humanos em atividades automatizáveis, atividades que são repetitivas. Só que pensa o seguinte, a máquina precisa de um programador. A máquina sempre vai precisar de manutenção. A máquina sempre vai precisar de um cara para dar o play na máquina. Então, assim, não vão desaparecer algumas coisas, mas vão aparecer outras. Você sempre vai ter que, alguém vai ter que olhar para aquela máquina e saber operar aquela máquina, né? Então, acho que esse que é o ponto, assim. A gente não se desesperar com o futuro, né? Mas ficar esperto que tem muita coisa e está mudando muito rápido e que a gente vai precisar cada vez mais estar ciente, né, e está dentro dessas novas tecnologias. E aí, como vocês comentaram, coisa de celular, por exemplo, é isso também. Né?
Então, hoje em dia tem muita gente ganhando muito dinheiro fazendo software, fazendo os aplicativos, né, vendendo aplicativos na internet. Então, isso também é uma nova versão. É, perdão, uma nova frente aí de coisas que não estavam tão disponíveis há 10, 15 anos atrás, mas hoje está. Hoje você não precisa ser um grande programador para fazer um aplicativo. Você já tem até nas aplicativo próprias plataformas, assim, grande aplicativo para fazer aplicativo. É, isso mesmo. Exatamente. Entendeu? Então disponível. Isso existe, cara. Você não precisa ser mais o expert. Agora, o expert sempre vai ter o seu lugar. Porque o expert é o cara que vai criar o aplicativo para fazer o aplicativo. Mas assim, sempre vai ter. Mas, de novo, é um mundo em muita mudança, constante mudança. Tudo que for automatizável tende a ficar para trás. E aí o profissional tem que realmente se adaptar. Mas aí você acha que os jovens estão em busca dessa profissão ou nessa linha de pensamento porque eles acreditam na inovação ou porque é mais divertido trabalhar assim? Porque há uma curiosidade, né? Uma necessidade de curiosidade que está estampada nos jovens. Então, eu venho atendendo vários jovens que a única profissão que nesse momento interessa mesmo para eles é engenharia ou desenvolvimento de softwares, de... O que mais que eu já te contei mesmo? Estou conseguindo lembrar. Games. Isso é verdade, Matheus. E essas equipes de gamers, né, são hoje, em alguns meios, tão famosos quanto os jogadores de futebol. Ah, sim, a geração de e-games, né? Eles estão gerando uma estruturação semelhante à de um esporte físico. Só que, não deixa de ser físico, é só uma habilidade diferente. Você tem que ter uma resposta neuronal absurda com relação a velocidade dos seus dedos, assim como alguém treina para ter uma força física para saltar, para segurar uma bola, para um drible. É um treino que é constante, só exige uma disposição física diferente, né? Porque os jogos, eles ainda têm uma perspectiva de ser mal visto, porque ele é viciante, porque ele causa... Sim, alguns sim têm essa estruturação, né? Acho que é importante os pais terem um certo cuidado com relação ao controle com isso. Mas, assim, até em esporte isso é válido. Se você se lesionar em algum esporte, você pode se lesionar permanentemente. Não tem volta, né? Então, faz parte. Acho que é um mundo que agora está sendo válido. Estão, sei lá, criando agora essa coisa de Bitcoin, NFT, estão criando mundos virtuais onde são sustentados por servidores e são realidades novas. Isso me assusta um pouquinho, mas eu acho que gera até uma fantasia. Ok, pode continuar que me assusta também, estou aí gerando empatia com você. Uma das coisas só que me preocupa um pouquinho aqui, temos esse desenvolvimento de tecnologia que é muito ágil, só que ele é pouco acessível. Ou ele demora para ser acessível. Ele tem uma certa... Como é que se diz? Ele foi feito, ele funciona, só que ele só vai entrar no mercado daqui a... X, né? Provavelmente daqui a eu estar morto. Nossa, então e eu? Fala assim não, Matheus. Me senti fora da caixa. Você é tão novinho, aqui. Rapaz. É. Nem tanto. Nossa, agora eu fiquei fora. Supondo, existem certas estruturas que não tem como ser popularizadas. Elas são muito complexas ou elas são muito caras e não tem como gerar acesso. Eu não tô com nenhuma agora na cabeça, bateu nervosismo. Mas vamos supor, brincando aqui, vamos supor uma impressora 3D. É uma coisa que é super, super inovador, super interessante você criar coisas com uma estrutura de plástico. Você pode utilizar outros materiais, mas é uma coisa que não é acessível para todo mundo. É muito caro. Até para produzir, quanto para... ter, né, um objeto desse. E provavelmente
você, nessa parte de engenharia, você deve se pôr e falar assim, putz, tem um desenvolvimento de algum projeto de avião que você olha e fala assim, cara, é muito legal, mas agora não sai. Você já se colocou nessa imaginação de falar, não tem verba, não tem... É a pergunta que sempre se faz. Por isso que a gente fala, começa pequeno. Um exemplo típico disso é a engenharia aeroespacial. Isso. Né? Os americanos tiveram um sem número de falhas antes de conseguirem realmente colocar alguma coisa em órbita. O nosso projeto espacial brasileiro, né, teve 2 ou 3 tentativas frustradas. Lembro. E a verba desapareceu, né? Então é um problema grave. Uhum. E você, se conseguir trazer a indústria para ajudar a fomentar, como é o caso de como é que chama o dono da Tesla? Me fugiu o nome. O Elon Musk? Isso. Nossa. Que faz... Na ponta da língua, agora foi. Eu sou encantado por essa criatura. Fez sexo lá. Arrasou, hein, Matheus? Arrasou, Aninha. Tá certo. Pode. E aí, então agora eu queria verificar com a Aninha se tem pergunta no YouTube. Pode ser, querida? Como é que tá aí? Você coloca a Aninha na tela para mim, por favor, Babi. Posso falar. O Aécio faz uma pergunta extremamente interessante. Ele diz assim, Hugo, o que poderia dizer a respeito de uma tecnologia onde, em um futuro não muito longe, os seres humanos nascerão em laboratórios? Nossa! É forte, hein, Hugo? Não é? Existe tá carne frente, sintética, eu... né? Isso! Existem os clones já há algum tempo, né? Até novela sobre isso já saiu. Não, mas existe uma carne sintética que é produzida, só que ela é fininha, que não é uma folha de papel. Tem. Uhum. Não precisaremos de vaquinhas mais. Ih, economia brasileira. Isso. Eu não sei porque esbarra muito em aspectos éticos. Uhum. Né? Sem dúvida. Eu não sei nesse até caso, que ponto sim, essas tecnologias realmente vão. Tipo, tem aquela novela lá que apareceu lá. Não lembro agora o nome da novela. Ele tratou muito dessa questão. O clone. Isso, o nome da novela é o clone. Tá? O clone. Então, esbarra muito em aspectos éticos, né? A gente vai criar vida in vitro lá em laboratório. Sei lá. Para mim parece um negócio ainda que talvez a gente não tenha todos os elementos ainda também para isso, né? Porque mesmo que quando a gente tenta fazer uma inseminação artificial, não deixa de ser um óvulo que você está fertilizando ali. É, sim. Entendeu? Então, você só está fazendo, ao invés de fazer dentro do corpo do hospedeiro, você está fazendo fora e depois coloca ela dentro do corpo do hospedeiro. Então, talvez não tenha nenhuma grande tecnologia muito diferente no sentido de criar a vida, né? Tipo um Frankenstein da vida, aqueles filmes que a gente via de muito antigamente. Então, esse é um assunto que eu acho que é muito polêmico, né? E eu não vejo aí, pelo menos divulgado, né, grandes coisas assim que a gente pudesse, de fato, dizer que a gente está próximo de ter isso daí, né? Que nem aquela história lá de você falar assim, ah, mas como que a gente vai para Marte? Mas não, talvez Marte, mas vamos para Andrômeda, a próxima estrela. Sistema solar mais próximo aí, pertinho, Andrômeda. Então, como que a gente vai chegar lá? Entendeu? A gente vai ter que colocar o pessoal dormindo lá por sei lá quantos milhões de anos aí, centenas de anos aí. Então, a gente vai ter tecnologia para isso. Então, não sei se a gente vai chegar lá. Talvez a gente chegue, talvez não chegue, não sei se a gente vai ter essas tecnologias, ou se o mundo, de fato, está interessado também nessas tecnologias. E eu acho que esse é outro ponto. Né, eu queria aproveitar... Desculpa te interromper. Nisso daí. Eu queria dar mais uma dica de filme. Certo? É o Don't Look Up. Não olhe para cima. Vem bem na direção do que você acabou de falar. Muito bom. É isso aí. Assistir... E fala bem isso daí mesmo, né? E às vezes é tudo uma questão de momento. Então, você perguntar, olha, o Apolo lá, as missões Apolo,
Por que que elas acabaram em 1970 e não continuaram mais? Porque, primeiro, os Estados Unidos já tinha vencido a tal guerra espacial. Mostrou que tinha tecnologia para chegar lá na Lua. Ok? Pô, já tem tecnologia, já mostrei que tem. Agora, todo qualquer outro lugar ali está muito longe para a gente continuar essa guerra, né? Então, a gente tem que dar outros saltos de tecnologia. Que é coisa que a gente está fazendo em Marte agora, né? Mas, claro, a gente está falando de Apolo em 1960, pra, né? 50, quase 50 anos depois. 50 anos depois, né? E outra coisa é o que que, enfim, que vai ter, de fato, de retorno se eu continuar colocando milhões, bilhões de recurso nisso daí? É só para dizer que eu vou ganhar a guerra? Então, então tem esses, todos esses aspectos, né? Porque esses desenvolvimentos de tecnologia grandes, aeronáutica, astronáutica e coisas do tipo, ele está envolvendo muito dinheiro, muito dinheiro. Então, cara, é assim, toda vez que a NASA desenvolve, você já deve ter percebido, toda vez que a NASA descobre alguma coisa, a primeira coisa que ela faz é ir na mídia falar que descobriu, como foi o buraco negro, por exemplo. Cara, tivemos uma primeira foto de um buraco negro. Sim. Fiz aquele todo, aquele universo assim, aquele mistério, falou como é que vai ser a foto, não sei o que, a gente vai divulgar para que o mundo inteiro ficasse ciente quando eles falassem assim, ó, a foto é essa daqui. Mas por que isso? Porque é muito dinheiro envolvido e todo o dinheiro que você precisa, você também concorre com dinheiros que podia estar sendo aplicado em projetos sociais, para geração de empregos, diminuição de pobreza em alguns lugares. Então é muita coisa envolvida, é muito dinheiro envolvido. Então você tem que dizer que mesmo como os projetos da NASA, né, que você está colocando muito dinheiro lá, está tendo retorno. Retorno para a sociedade, de uma forma geral, né, para a humanidade. Né? Então isso é uma coisa importante, né, que a gente precisa sempre levar em consideração. E às vezes é uma dessas das dificuldades, né, de você conseguir exatamente esse recurso, porque ele concorre com muitas outras coisas. Então os governos, eles pensam bem antes de colocar, né, dinheiro num desses projetos que são gigantes. Projeto gigante. Hugo, eu queria perguntar para você sobre... Posso fazer? Vai, Ana, fala, eu falo depois. Posso voltar aqui rapidinho? Eu queria só mostrar uma coisa que o Matheus falou. Oi. Bem interessante aqui, antes da gente mudar de assunto, que você falou de impressora 3D. Sim. Uma coisa importante, assim, que as tecnologias, elas sempre começam como inatingíveis, porque normalmente elas começam... Com muito dinheiro colocado ali, muita capacidade, às vezes começa também restrito ao lugar onde ela foi desenvolvida, né? A empresa que ela foi desenvolvida, é um diferencial. Imaginando, né? Só que aí... um primeiro computador, que era quase uma sala. É quase uma sala. Hoje a gente tem um computador, todo mundo tem um computador na mão, que são nossos celulares. Hoje a gente tem um computador. Que é o PC, né? E que tem muito mais memória e mais capacidade do que o que levou o homem na Lua. Sim, é que ele fazia furinho no papel. E, por exemplo, a impressão 3D, até uma coisa que eu trouxe aqui para mostrar para vocês, ela também aconteceu isso. Né? Então, hoje a gente está falando de máquinas que eram caríssimas, e hoje a gente começa a ter máquinas, né, que estão mais acessíveis. Então, se for procurar, por exemplo, aí um grande amigo meu, que também é professor, né, ele me presenteou com isso aqui. Ó. Esse é um foguetinho feito com impressora. É um foguetinho feito em impressora 3D. Caraca! Aí eu olhei e falei, cara, como assim? Você tem um. Você consegue fazer uma impressora 3D? Podia fazer uma girafa pra mim. Tem que modelar. Tem que modelar? Tem aletinhas, tem tudo. E aí ele falou, não, mas tem um monte de outras coisas muito legais que a gente tá fazendo em impressora 3D. Aí ele fez esse bonequinho aqui. Ai, eu tô falando, dá pra fazer uma girafa. Ó, articulado. Ai, meu Deus, tem que coisa todos linda. Os movimentos, como se fosse um joelho, como se fosse um ombro. Foi um peças pescoço. Separadas que foi juntadas ou ele conseguiu fazer um inteiriço? Ele foi... Impressora 3D? Tudo com pecinhas e foi juntando, como se fosse um leguinho. Cara, eu acho isso espetacular. Olha que fantástico, né? Não. Olha que fantástico esse daqui que eu trouxe para mostrar para vocês. E... não tão inacessível, né? Então, se hoje você vê uma impressora 3D que você consegue comprar e colocar na sua casa, para você já começar, sei lá, você quer ganhar dinheiro com isso daqui, pode fazer, usar a impressora 3D para fazer peça. Sim. Talvez no futuro, lá na frente, a gente consiga usar uma impressora 3D para fazer peça para um avião. Mas
Tem que ainda provar que isso aqui é seguro, né? Sim, o material feito, né? O valor do material que também é produzido. Exato, exato. Eventualmente, então, assim, essa é uma chegarmos a um ponto que vamos utilizar como matéria-prima para a impressora 3D, material biológico. Imagina? E poderíamos fazer transplantes utilizando esse tipo de material. A minha pergunta inclusive, bem mais inclusive simples. O pessoal já está utilizando impressora 3D, começando a utilizar impressora 3D para gerar metais, peças de metais. Então, uma coisa que era limitada a grandes empresas siderúrgicas e metalúrgicas que faziam peças de metais, agora você vai começar a poder fazer na sua casa. É, só olha, usava polímero, olha que né? Incrível. Agora são metais. Exatamente. Nós temos em desenvolvimento o pneu sem ar, em que entre as duas camadas, a que vai em contato com a roda do carro e a que vai em contato com o chão, você tem estruturas que podem ser feitas com a impressora 3D. Tá? É extremamente interessante, isso está em desenvolvimento. Quem sabe um dia, quando o avião pousar, e você vai estar usando pneus que não acumulam ar dentro de si. Né? A minha primeira experiência em um pouso de avião foi extremamente traumática, porque o pneu estourou. Nossa. E vira uma situação de risco grande, realmente. Sim, sim, verdade. E eu era criança, imaginei que aquilo era um pouso normal. Começou a chacoalhar tudo, despencar tudo que estava em cima no compartimento de bagagem de mão. E eu só fui ficar com medo depois que eu desci e vi o que tinha acontecido. O pneu furado. A partir daí, eu desenvolvi um medo de viajar de avião que durou durante décadas. Né? Então, eu ficaria muito feliz se chegassem aos aviões essa tecnologia de pneu sem ar. Vai facilitar muito a minha subida e descida de aviões, que é algo que acontece com muita frequência. Né? Eu dizia, numa determinada época da minha vida, que eu tinha mais hora de voo do que a maioria dos urubus. Mas eu odiava, eu segurava na cadeira como se eu estivesse na cadeira do dentista. Também já percebeu que não gosta de dentista também, né? Aí ele já contou tudo aqui. Os traumas aí do Arnaldo. Os traumas isso. Do Arnaldo. É. Mas isso apresenta. É só para deixar um lado leve na história. Ah, né? Tá. Aninha! E aí, que pergunta temos aí, por favor? O Rodrigo Costa, ele pergunta, gostaria de saber qual a opinião do entrevistado sobre a nova indústria emergente chamada One Urban Air Mobile. Uau, Rodrigo, obrigada. Esse é o futuro, meu caro. Esse é o futuro. O futuro, assim, nesse ramo, né, de indústria, que a gente está falando, né, da indústria aeronáutica aí, a gente está falando em automação e a gente está falando em coisas elétricas. Né? Então, o mundo está caminhando nesse sentido. Né? Então, assim, a gente tem desafios muito grandes hoje, principalmente de autonomia de bateria. Alguém aí até tinha comentado de um voo saindo do aeroporto de Galeão e indo pro... Fui eu mesmo. No Rio mesmo, né? Do outro aeroporto lá do Rio, o aeroporto internacional Tom Jobim, né? E saindo do Galeão e indo para o Tom Jobim, que foi uns testes, né? O Galeão e o Tom Jobim são o mesmo aeroporto, Hugo. Perdão te interromper. Santos Dumont. Santos Dumont e o Tom Jobim. Exato. Bem lembrado. Então, aí assim, cara, isso é o futuro. Isso, mas não é acessível, futuramente, né? A gente vai ter carros a todos, aí, né? A gente, carros voadores. É, mas não é acessível assim, a todos, é né? Eu acho que a gente tem que tomar cuidado, porque é que nem isso, né? Como eu falei, já está na minha mão uma peça de 3D.
Então, isso pode se tornar mais acessível à medida que vai barateando os custos, à medida que a gente vai conhecendo, vai desenvolvendo novas tecnologias, novos conhecimentos, a coisa vai ficar barateando. Ah, se você pensar, No celular, década de 50, década de 40, viajar de avião era só para super ricos. É verdade. Sim, é. E o celular também, né, Hugo? O celular, aquele tijolão. Nossa, o celular. Agora, hoje, não, eu não vejo alguém que não tenha um celular. Isso fez um boom, hoje. Porque quando a gente estava ministrando palestra, nós apresentamos aqueles tijolos, né? Isso, a gente apresentava um quadro, né, a linha do tempo, em função do tipo de celular. E você via que começava com, por exemplo, algo parecido com o sapato do Maxwell Smart. Vocês estão em filme hoje, paca! Aninha, eles fizeram alguma coisa com o cinema, algum pacto que eu não estou sabendo, viu? Todos os meninos, Aninha. E evoluímos para coisas desse tamanho, porque você quer, apesar da miniaturização... Você quer telas grandes. Sim, acho que uma das coisas que mais me surpreendeu atualmente, que eu gosto de mexer em tablet para desenhar, é uma tela dobrável, cara. É? Uma tela que dobra. Sim. Uma tela que tem articulação e ela não é uma fibra... É isso aí. Como é que se diz? Interiça, né? Que você... Ela dobra, como se fosse um... Uau, o meu ela tablet tem a resistência, tá. Ela tem a resistência que ela dobra no meio. É. O que você falou, Babi? Como um tecido. Tecido? Isso, como um tecido. Uma tela transparente que consegue dobrar como tecido. E funciona com toque, no caso, com lápis, né? Eu acho até que, nesse caso que você está falando, não sei se faz sentido, queria ouvir do Hugo, de vocês todos aí, que são mais dessa área. Os jovens que eu tanto citei, que pensam nessa profissão, eles trazem essas inovações, né? Constantemente. Porque... Para estar no mundo desse, você tem que recriar, né? Não dá para ficar só no game ou alguma coisa assim. E eles têm essa variação de ideias, né? Ou não? Variações. Talvez essa é uma coisa que precisa ser estimulada, né? Estimulada pelos pais, estimulada talvez pelas escolas também, de que os jovens possam ser estimulados não só a ser usuário da tecnologia, mas também uma pessoa que vai... dar um delta naquela tecnologia, entender um pouquinho do que está ali por trás, justamente para que isso aí possa virar uma oportunidade até de futuro profissional. Tá? Então, não só ser somente o usuário, só o cara que abaixa o aplicativo e joga o jogo. Mas talvez de pensar, pô, será que eu poderia fazer um jogo desse? Isso. O que eu preciso para fazer um jogo desse, sabe? Eu gosto e quanto de mais gente assim. Tiver fazendo as tecnologias ou pensando nessas tecnologias, a tendência é, né, que a coisa se torne um pouco mais barata, que vai barateando os custos, vão desenvolvendo outras coisas. Então, eu acho que precisa também, talvez, um pouco desse estímulo, sabe? Da gente realmente não só ser apenas o usuário. A minha geração, por exemplo, né, o pessoal da década de 80 lá, a gente pegou esse delta, né, essa transição. A transição de que eu vivi um mundo sem celular, sem tecnologia, sem internet, sem nada, e hoje eu peguei todas esse delta, né? Peguei todas as tecnologias que foram entrando, peguei como que era a programação por trás de um jogo, você tem que estudar isso, você tem que estudar aquilo, você tem que entender de algoritmo, a própria robótica depois foi aparecendo. Então, assim, eu peguei um pouco do mundo antes e um pouco do mundo depois. E, às vezes, a dificuldade do pessoal mais novo, né, que nasceu agora, é justamente essa, você já nasceu num mundo totalmente conectado. Então, às vezes, você já tem um viés do que é aquilo ali, eu tenho que me adaptar naquilo ali, mas talvez eu não consiga interferir naquilo ali, a ponto de gerar um negócio naquilo ali, ou viver daquilo ali de alguma forma. Então, talvez isso a gente precisa tentar promover, né, na juventude. E, assim, como eu falei, tem aplicativo para gerar aplicativo. Isso daí é oportunidade, né? É oportunidade e talvez você não vai precisar de muito, você não vai precisar de uma faculdade, não vai precisar de muito conhecimento para gerar um aplicativo e começar a talvez ganhar dinheiro com isso. Hugo, só voltando um pouquinho, quando nós estávamos falando de avião e dos medos do Arnaldo. Isso é provocação, Ana. Olha, isso não vai ficar assim, não, hein? Tá bulinando o Arnaldo hoje. Falou, hoje eu vou bulinar o Arnaldo. O Aldo Simões, ele pede pela segunda vez para você falar sobre as perspectivas do avião elétrico.
Ah, sim, sim. A gente começou a falar, depois mudamos um pouquinho. É, aí mudamos de assunto. É Urban, Urban Air Mobility, né? Então, assim, de novo, né? Tem muitos desafios ainda, muitos desafios. Então, só para vocês terem ideia, tem mais de 40 empresas no mundo trabalhando em projetos de avião elétrico. É, e esses aviões elétricos é aquela ideia de que a gente tinha desde o filme dos Jetsons, dos desenhos, né, dos Jetsons lá atrás, é de você ter um carro voador. Esse eu acho que era o sonho. É, então, esse voo teste que foi feito aí entre os aeroportos lá de São Paulo, do Rio, né, é justamente para começar a inserir, né, alguns futuros clientes justamente nesse mercado. Você conseguiria voar num avião, num carro voador, uma coisa menor, mais compacta, que te desse, que vai ser assim, pequeno, né? Trechos pequenos, né? De um ponto A até de um ponto B. Se eu conseguiria entrar num negócio daquele ali, sabendo que parece mais um carro do que um avião, né? Então, assim, você vai ter pela frente, né, esses desafios, e tem muita oportunidade para quem quiser entrar nesses desafios, né? Porque essa é uma tecnologia, porque, primeiro, a gente vai partir para uma coisa que a gente não vai ter piloto, né? Lá no futuro. Então, uma das propostas desses carros voadores aí é justamente a gente não ter piloto lá na frente. Então, vai ser... E aí emerge a pergunta. A sociedade está preparada para entrar num avião, né, num carro voador sem piloto? Né? Então, acho que a gente ainda tem muita coisa para desenvolver lá. Muita coisa para desenvolver até chegar lá significa oportunidades também. Olha, Hugo, eu não tenho medo de avião, mas num trem pequeno desse eu não entro, não. Bem mineira essa sua frase, né? Passo, dá aquele medinho na barriga em tudo que quebra os paradigmas atuais. Isso é normal. E isso é uma das grandes dificuldades. Isso é uma das grandes dificuldades que a gente tem. Baseado no primo da combalida. Tem uma vez. A parte da elétrica também está em alta. Está em alta. Como que a gente... Porque a elétrica não polui muito menos, para você ter menos recursos para gerar, tem menos risco, por exemplo, energia nuclear. Pô, energia nuclear é extremamente perigosa. Energia elétrica não é tão perigosa dessa forma, né? Tem os seus impactos, mas são bem menores, né? Os riscos também são bem menores. Então, tudo isso daí também é oportunidade. Então, isso são coisas assim que eu acho que vieram para ficar, né? Esses conceitos. E aí a gente está falando de ter empresa europeia, empresa americana, a própria Embraer está falando que já na década nessa década que a gente está, de 1920, de 2020, né, que a gente vai ter esses carros voadores já rodando aí. É, obviamente, no primeiro momento vai ser mais caro, mas a tendência é que se torne acessível. E talvez, quiçá, cada um de nós possa ter um carro voador no carro, na nossa garagem, entendeu? Olha, sabe o que é isso? É a sirene que o tempo está chegando e a gente não quer. Está tão gostoso. Mas antes desse tempo, eu tenho uma pergunta do Aécio. Aécio, que adora colocar a gente de saia justa, né? Tem que conhecer o Aécio e o Rodrigo aí. Estão de parabéns, mandem perguntas. Depois tem os meus contatos aí na chamada. Pode mandar no particular também, estou sempre à disposição. Ah, legal. Ele fala assim: o que você poderia discorrer acerca do pensamento de Arnold Toby, acho que é assim que pronuncia, quando disse, tornamos-nos deuses na tecnologia, mas permanecemos macaco na vida. Nossa, isso aí é uma coisa que a gente tem que tomar cuidado para não perder a nossa essência humana, né? A gente não trocar a tecnologia. Isso é uma coisa até que eu reparo, sabe? Principalmente o pessoal mais novo que já nasceu com a tecnologia, às vezes a falta de interação, né? Às vezes a pessoa, pô, tá uma do lado da outra, mas prefere mandar uma mensagem, assim, vamos supor, eu já vi isso acontecer, duas pessoas uma do lado da outra, e aí ela prefere mandar o feliz aniversário pelo Facebook ou pela rede social do que dar um abraço na pessoa. Eu falei, cara, calma, vamos devagar, né? Acho que a gente não pode, a gente tem que estimular a gente usar a tecnologia com sabedoria, né? Com parcimônia, não ser escravo da tecnologia. Na Bíblia está lá escrito, não ser escravo do dinheiro. Aí eu acho que eu colocaria vírgula, também não sermos escravos da tecnologia. Vamos usar a tecnologia para a gente. Mas isso acho que cabe a nós, né? Eu tenho um filhinho de 3 anos agora e cabe a nós, assim, tentar passar esse lado humano, não deixar que esse lado humano se perca, para que a gente não construa uma sociedade fria,
Pri, sem os valores assim, humanos, sem os valores morais, não esquecer os valores éticos, né? Então, isso eu acho que é muito importante, a gente tem que tomar cuidado com isso. Mas cabe a nós também passar isso adiante, né? Principalmente a gente que viveu um mundo sem ter nascido já na tecnologia, né? Então, a gente tem essa responsabilidade grande aí de mostrar esse outro lado, né? Para nós. Mas é um desafio, eu acho que é um grande desafio. Eu acho que nesse momento que nós estamos vivendo, eu já cheguei num restaurante, quero que os prosianos também se pronunciem, você chegar uma família sentada na mesa do restaurante, cada um com seu celular. Cada um com seu celular. A comida chega, eles nem olham para o prato. É, exatamente. Eles não se comunicam, não se tocam, não se faz uma carícia nem com o olhar. Sim, sim, é verdade. Nem com o olhar. Já vi isso várias vezes, não foi uma não, várias vezes no restaurante. Inclusive, eu queria dizer que recentemente nós fomos para a praia, né, nesse período de férias, né, e a dor maior das pessoas era perder o celular na praia, o celular caiu na água. Lá no fundo, nós estávamos num lugar e todo mundo... ao invés de curtir a natureza, vamos tirar uma foto, vamos mostrar para as pessoas onde eu estou. Tudo bem que isso está acontecendo, né? Que isso mudou. A janela do vizinho, de você olhar na janela, já mudou agora para as redes sociais. Mas a gente percebe isso constantemente. E na educação em geral, que a Ana cita, que é bem a nossa área também, eu fico muito impactada, assim, triste também, que a criança pergunta alguma coisa ou a criança está inquieta, aí põe o celular na mão, nem responde o que a criança está pedindo, aproveitando aquele momento para conhecer o pensamento da criança, né? Então, acho que como tudo na vida vai ser importante, a inovação, que é o nosso tema de hoje, as invenções, a tecnologia, a ciência, eu, casada com um físico, eu acho que não tem como sair nesse lugar. E eu estou nesse lugar também que eu acabo o tempo todo olhando para o celular e me comunicando com as pessoas através dele. E eu acho que a gente pode, aos poucos, nesse programa Prosa Criativa, trazer esse conceito, né? Abrir espaço para as pessoas colocarem suas dores e frustrações. Eu fico muito animada quando o Rodrigo Costa está com a gente, porque ele trouxe essa oportunidade aqui da rádio, essa tecnologia. A gente não está fazendo live, né? Aqui é uma mesa de som, né? Operada por uma mulher e tal. Tantas coisas que fazem a gente estar vivo, né? Que é uma ideia importante também de trazer no programa, né? Eu costumo dizer assim que a gente tem que ter tempo para tudo, né? Não dá para você viver hoje em dia sem a tecnologia, né? E não se tornar escravo dela, mas também ter o tempo para a família, ter o tempo para o estudo, ter o tempo para abrir o livro, que é uma coisa que está se tornando obsoleta, de certa forma. Cada vez menos a gente lê, né? Cada vez menos abre-se um livro, por exemplo. Cada vez mais os aplicativos estão usando para desenhar, estão usando para ler, estão usando para fazer tudo dentro do celular, né? Então, a gente tem que ter essa educação, né? Para ter tempo para tecnologia e ter tempo para as coisas não tecnológicas, né? Para ter tempo para a vida, ter tempo para as brincadeiras, ter tempo para conversar. Os grupos de WhatsApp de antigamente, que eram todos os amigos lá sentados, tomando cerveja, reunidos em torno de uma mesa, em torno de alguma coisa e conversando. Então, tem tempo e a gente tem que se educar para ter tempo para isso daí, né? E passar essa, na minha visão, né? Passar esse exemplo, né? Para o pessoal que está vindo, as novas gerações. Eu, como dinossauro que sou... Hoje o Arnaldo está trazendo as coisas dele. Durante muito tempo, fui muito refratário a fazer essas leituras no notebook, no celular, você lê um livro, eu não consigo. Dá dor de cabeça por causa da iluminação. Isso. E é pequenininha mas, a letra. Para idoso, assim, é pior. No notebook viu, eu consigo. E é mais prático do que você ficar folheando o livro, né? Quer dizer, você pode... você aperta um botão e a página gira. Como chama aquele que é a Marcelo? Kindle. Isso, muito bem. Bateu aí. Tá afiado. Matheus. Matheus é rápido no gatilho.
E o Kindle foi importante, porque também... Ele não produz luz, é. Então... Ele não tem a iluminação própria, é. Né? Tem uma lanterninha em cima, você pode clicar para... Mas ele se é você está no escuro, verdade, fica escuro, você não vê nada. Uhum. É. Ele é uma coisa que é um bom substituto para o livro físico, né? Se você não tem como comprar o papel... Né? É que uhum. o livro está mais com cara não só de um objeto que a gente possa ler, mas ser um objeto de coleção, né? Você usa o livro, uhum. Você almeja a capa, você almeja a beleza, você almeja como se fosse um souvenir, não Sim. só uma coisa de leitura. Uhum. Ele não é mais um objeto de detenção de conhecimento, ele agora tem seu valor como estética, né? E é um pouco triste também, né, Matheus? Porque, eu não sei se o que a Aninha acha ou pensa, é que ficou extremamente barato um livro e difícil de se divulgar e de fazer e de lançar. Né? Quem me dera. Sempre foi difícil de se lançar um livro. É. Sempre foi. Verdade. Minha mãe... Sua mãe que lançou livros lindos... Oi, Aninha. Sabe o que me entristece nessa questão de livro? Eu gosto muito de ler. E eu sou uma leitora compulsiva, não sei se é assim que se fala. Eu tenho Kindle, mas eu sou tão maníaca que eu tenho Kindle e tenho livro físico, porque eu gosto de anotar, fazer minhas anotações. E no meio da pandemia, meu Kindle ele resolveu entrar em coma. Eu estava no meio de uma leitura. Justo muito. Esse livro eu não tinha físico, ele resolveu entrar em coma. Eu saí correndo, nem me preocupei se eu podia pegar Covid ou não, saí e fui comprar outro Kindle. Então, por falta de um, eu já tenho dois. Eu pensei que você tivesse ido na livraria comprar o livro físico. Eu também pensei que ela ia falar assim. Procurei na internet. Oi. É porque não tem mais livraria, quase. É difícil. Só ou você compra... É, só no shopping. Né? É, mas aqui assim, é difícil a gente ter uma livraria. É uma coisa complicada. Aí o Kindle, quem tem Kindle sabe disso. Existe tem algumas plataformas que você baixa o livro gratuitamente. Isso. Clandestino. Então, eu acho isso muito triste. Uhum. Eu acho esse tipo de comportamento, não é? É complicado, não é? É uma coisa... Eu acho que é a mesma sensação das empresas de cinema, de jogos, que se vêm com seus objetos pirateados, né, craqueados, rompendo o sistema de segurança, sendo utilizado sem a pessoa poder ganhar com a produção dela, né? É um tanto injusto. Rola uma indignação. É produção intelectual, né? E que precisa ser respeitada da mesma forma que a produção industrial. Olha, o Rodrigo Costa fala que o Kindle é papel eletrônico, é tinta eletrônica, foi parte da monografia dele de TCC em 2002, no Senai, em São Paulo. Ele chamava-se E-Ink. Infelizmente, Rodrigo, eu lembro disso daí, porque me entrega a idade, né? Quando eu falo assim, eu lembro. Eu entreguei a idade, né? Fazer o quê? Foi tão espontâneo. Eu não lembro, não. Nossa, Tetê, você acabou de falar do tempo que você é dinossauro, agora você não foi. Eu não era nem nascido. Não, né? Bom, aqui a gente. Mas você sabe que agora tem plataformas que. Tipo a Amazon. Acho que se não me engano, a Amazon tem sim. Você pode dar uma olhada. Que você já consegue publicar um livro? Não sabia. Você já consegue fazer isso. Já tem umas plataformas, da mesma forma que você publica você gera um aplicativo, já tem umas plataformas disponíveis que você pode gerar o livro. Você gera, escreve, manda para lá e eles fazem a publicação. Mas é só eletrônica, não é físico. Uhum. É. Faz a publicação e fica lá disponível, né? Então, isso já está começando a ficar mais disponível, né? Porque para você fazer só um documento no Word, de certa forma, e publicar, você precisa de uma boa ideia, você escrever e tal. E você consegue disponibilizar isso na internet de forma mais fácil, né? E também ganhar os royalties a respeito disso. É verdade, verdade.
E aí, pessoal, já sabe que estourou o tempo, né? Sim. Tem um relógio aqui. Como que é que a gente faz quando estoura o tempo? Que tristeza. Eu estou olhando aqui para cima, aquela luzinha azul piscando e tal. E aí começa a falar de livro, e daí enveredou para tantos assuntos importantes. Como é gostoso essa prosa, né? Prosear aqui na rádio e ter esse espaço tão calmo aqui. Uhum. Nossa, Hugo, como aqui é calmo, como a gente é bem recebido, aconchegante, né? Sem dúvida. E eu lembro que agorinha há pouco o Hugo estava comentando, né, sobre os amigos se encontrarem, né, numa mesa de bar e tal. Eu, como não bebo, né, eu gosto. Eu sou da batata frita. Da batata frita. Eu só fico na batata frita e Guaraná. A Aninha do vinho, né? E aí a Babi, eu não sei. Uma mentira que eu não sei. Conta outra. É, conta outra. Isso. Então, em breve, a gente vai estar aqui na rádio com a Aninha, que ela vai vir lá diretamente de São Paulo, conhecer a emissora. E quem sabe a gente pode sentar um dia com você, Hugo, recebê-lo aqui na bancada, que temos 1, 2, 3, 4 microfones para nós batermos um papo. Isso vai amenizar a algum momento, né, esse distanciamento que nos dói tanto. Mas é muito especial ter você aqui. É um prazer imenso te conhecer. Um prazer imenso saber que você colocou o seu lado humano, né, da sua família. Eu gosto muito disso, queria acentuar. E todo esse estudo que você vem desenvolvendo e fazendo. E eu só tenho a agradecer, porque esse programa fica gravado, a gente sabe que há necessidade de a gente divulgar, sim, mas quando eu posso, eu levo para os jovens, e isso, de repente, pode ajudar alguém, que seja um minuto do programa que possa colaborar com alguém, né? É assim que eu penso. Arnaldo? É o famoso 1%, né? É. Se você conseguir tocar 1% das pessoas ou fazer com que elas, de alguma forma, alterem a sua forma de agir, a gente já teve um grande sucesso. O conhecimento já mesmo. Valeu, né, a pena. Uhum. E aí, Matheus, que você diz aí pra gente? Eu acho que produção de conhecimento é importante e apenas de ele existir, ele já faz a diferença. Então, se a gente teve uma conversa aqui de 1h40, ele vai estar na internet. E, bem, pode influenciar, pode mexer, pode não mexer, mas ele existe. E isso ninguém pode negar. Eu acho que a gente produziu uma coisa que está marcado, que está salvo, né? E nós sabemos, né? A gente viveu isso. Então, é nosso. É nosso. Gostei disso. Nós. Gostei disso, é nosso. E de quem quiser. No seu tempo, né? Uhum. Aninha. E Hugo. Os nossos ouvintes aqui, eu acho que eu não vou conseguir falar todos, mas todos que participaram do programa, todos elogiando muito você. Parabéns, Hugo, que programa maravilhoso. Todo mundo aqui já estão te aplaudindo aqui. Tá bom? Eu também te aplaudo. Muito obrigado. Muito prazeroso estar com você. Com certeza, foi uma noite maravilhosa com vocês aqui. Pena que passa rápido, pô, já são 1h40. Por que o tempo passa tão rápido, né? Mas, assim, um momento gostoso, muito bom. Sinto muito feliz por ter estado aqui com vocês, ter compartilhado esse momento. As perguntas aí, que sempre, quando vem umas perguntas, e a gente melhora cada vez mais, a gente aprende junto, a gente troca ideias. Então, isso é sempre muito, muito gostoso, assim. Muito gostoso. Quem sabe aí estaremos aí juntos aí numa próxima oportunidade, todos juntos aí no estúdio, né? Podendo tá aí fisicamente. E, assim, como mensagem final, eu só gostaria de dizer o seguinte, pessoal, principalmente, assim, não tenham medo da tecnologia, mas se preparem para ela, né? Se preparem para ela, não tenham medo. Mas o mundo muda muito rápido, estejam sempre antenados, estejam sempre cientes de que a gente precisa, de certa forma, acompanhar tudo o que está acontecendo, mas não precisam ter medo. E outra coisa, aproveitem as oportunidades, né? Às vezes tem várias oportunidades aí que vão aparecer,
com coisas simples a gente pode fazer muito diferente, fazer diferença na vida das pessoas. Porque assim, pensa que se a tecnologia ela é sempre de um ser humano numa ponta para outro ser humano numa outra. Né? É sempre de um ser humano para outro ser humano. Então você desenvolve alguma coisa porque você quer resolver um problema nessa outra ponta de um outro ser humano. Então pensem sempre nisso. Entendeu? Então, ah, se eu quero gerar um negócio, se eu quero produzir, se eu quero deixar um legado, né? Quero deixar alguma coisa para a humanidade, ou quero fazer a minha empresa, estou começando do zero, estou desempregado, preciso resolver algum problema, preciso de dinheiro, pensa nessa forma. Eu poderia resolver de forma simples o problema de uma pessoa, né? Então, pensem sempre nisso. Isso é oportunidade de bons negócios aí. E que desejo muito sucesso para todo mundo aí, para todos os nossos ouvintes. Um grande abraço para todos os nossos ouvintes, um obrigado. Muito feliz mesmo de estar aqui com vocês, pessoas maravilhosas que eu estou conhecendo. Né? Todo mundo aí do programa também. O Arnaldo já conhecia de longa data, grande amigo aí. Obrigado pelo convite novamente. Nós celebramos esse momento, né? Todos ficamos aliviados, tranquilos. Né? Foi um programa leve, de um papo bem solto, né, Babi? Quer despedir-se, querida? Opa, com certeza. Foi um bate-papo bem solto aqui, falando sobre tecnologia. Bom, eu queria agradecer a todos os ouvintes que esteve aqui conosco. Uhum. E segue a gente também no YouTube do Vivência Espírita, né? Sim. Também eles estão fazendo podcast, né? Sim. Estão fazendo no... Esqueci o nome do aplicativo. No TikTok. TikTok. Rodrigo está fazendo segue TikTok. Segue lá também. É, né? Dos outros programas da rádio, que são vários, viu, pessoal? Gente, não é cringe. É. Nós temos aqui o Prosa Criativa, como fala? Crianças do século XXI. É, mas o primeiro. Seja mais feliz. Seja mais feliz. O primeiro o carro-chefe, isso eu quis dizer. É o Vivência Espírita. É o Vivência Espírita, que era depois, os domingos. Depois, o segundo programa que entrou na grade. Foi o nosso? Foi o nosso. Depois, acho que é o Seja Mais Feliz, da Bia e da Camila. Sim, e do... Esqueci, é ruim porque eu esqueci todos os nomes. Mas, assim, são pessoas maravilhosas. Eu agradeço muito ao Rui, agradeço ao Jorge, agradeço ao Rodrigo pela oportunidade. E todos somos voluntários, né? Então, a ideia é esse bate-papo mesmo. E todas as vezes nós aprendemos muito. É muito gratificante. Eu celebro tudo que está vivo aqui em nós, né? Muito obrigada, equipe dos Prosianos. Obrigado, Matheus, Arnaldo, Aninha, Babi. E principalmente você. E, Hugo, que Deus abençoe sua família, seu filhinho, que eu fiquei curiosa por conhecer, né? Porque eu sou uma pessoa que gosta de criança. E a gente estará toda segunda-feira. Você vem com a gente na próxima segunda? Temos muitos convidados que nós vamos trazer entretenimento, educação, arte, inovação, tecnologia e por aí vai. Boa noite, muito obrigada, pessoal. Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Boa noite. Você ouviu Prosa Criativa, o programa que pensa fora da caixa. Agradecemos sua atenção e esperamos revê-los na próxima segunda-feira, às 19 horas. Excelente semana a todos.